Fala pessoal, bom sábado, bom dia para todos vocês. Olha só como está ficando aqui a nossa empresa, quase tudo concluído para atender todos vocês com comodidade e praticidade. É isso aí, ó. Falta pouca coisa para concluir o nosso escritório, a parte aqui da recepção, a nossa antessala. Olha como está ficando. Sala dos operadores. Tá faltando pouca coisa. E é isso aí. Sábado também é dia de trabalhar. Sábado também é dia de produzir. E é isso aí, pessoal. Um excelente fim de semana para todos vocês. E aqui nós continuamos com os nossos trabalhos em prol de todos vocês. Bom dia.